Vai jogar Among Us? Não sei, se o povo animar sim. Pai jovem fazendo a toda a live. Deixa eu, antes de começar, deixa eu só ir no PC do meu pai ali e tal, colocar as contas ali, pai, pá, dum dum, pera aí. Eu vou. Já é, agora. Pera aí. Alô, Fala. bagulho, Oi. bagulho, marquei. Alenta. E o Alinho foi pra jogar Free Fire com nós aí, ó. Quem? Eu acho. Quem já? Ah, a menina lá do João. Isso do João. Aqui? Delícia, tá cheio de gente morrendo de Covid. Ah, não, aqui em BH morreu. Foi menos de 50. Nu? Hoje. Nu? Não, mentira, mentira, falei errado. BH? Mentira, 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 mentira. Em BH não teve nenhum óbito. Teve mais, menos de 50 casos registrados. Eu falei errado. Ah, mas é porque era final de semana. Começa a pressar. Olha. Vai, Oi, Tony, tá hoje. gente. Opa. Olha. Dia Calma, inteiro. gente. Dia a Nossa, noite que inteira, não. desespero. Não, hoje ali, Meu olha. Deus, que horror. Nossa senhora, 2 anos já no jogo. Tem a noite Ah, eu inteira, nem não. entrei no jogo ainda, calma. Tá achando que tem a noite inteira, não, filho. Ai, gente. Nossa senhora, que saco. Espera. Um Você minuto. tem ela adicionada aí, Danilo? Pronto. Não.
Não, não tem que adicionar ela aí. Ai, pera que eu vou Não. mandar o meu coisa. É só fazer o código de equipe aqui, mano. Te ensina como é blogueira. É só arrastar Código de pra equipe cima. até hoje. Aí, Danilo. Tente número real. Ai, meu Deus, peraí que minha roupa sumiu. A Silveira por um. Adicionou? Pronto, hein? Ah, será que me chamou aqui? Pode pra frente. Ó. Eu sou muito ruim, que vergonha. Nem eu tenho. Casei, fiote. Joga no PC, Arne? Não, celular. Ah, ela Não tá sei iPhone. jogar. Ela tá iPhone. Aí, rico. Quem avisa? Ela tem iPhone, tem não? Tem, ué. O Gustavo tá um DS aí, ó. Isso aqui é ruim demais, Não, melhor que perder meus pontos, né? porque eu sou horrível! Puta que pariu, velho! Nossa! Calma, só até eu pegar o outro aí. Oh, que... Ah, achei que eu ia morrer. Ô, viado, como que funciona esse mapa aqui? Onde os outros estão? Já morri. A safe vai ser Nossa, ali embaixo. maravilha. Conversa, viado. O cara aqui. Ai, Deus, me ajuda aqui, mano. Nossa, internet tem que fazer o. Esse aqui é ruim. Mano, ó, vai ficar fácil. Oi, O moço sei que tá se sou com eu, tô laringite. lagado aqui, não. Não, não sei. Assim. Caralho, só tem eu, mano. Você é muito ruim, velho. Eu sou mesmo. Eu sou bonzinho, cara. Eu porra, também jogo o dia inteiro com a internet de 200 mega, né? Ali de mim. Nossa, dedão. Não deitei Toma, três. dedão. Parabéns, Não deitei parabéns. três, você não fez porra nenhuma. Cala a boca. Muito Credo, ruim, viado. ignorância. Deus me livre. Muito ruim. Muito ruim, mano. Ó. Você não levou ninguém, irmão. Baixa a bola aí. Gente, meu dinheiro acabou. Não tô comprando nada. Gente, não, onde passa? Olha, ele comprou a famas. Deixa aí, ué. Não, tô deixando, velho. Joga Feliz de hoje, precisa. gente. Você dá um chamão na cama pro aniversário dela, não? Não, esse é. Ah, não, vou fazer aniversário? Ah, nem A pensa Dudão. Dudão, não. Ah, tá, desculpa. Quem seja que você falou que é na Clara. Tá na Clara. Puta que brava, hein, mano. Olha, Léo, quem fala se não fala que tá tendo um relacionamento com a Ana Clara e você não vai ser ela? Misericórdia! Misericórdia! É, eu chamo, mano. Mano, desgraça esse homem. Pô, o cara tá bom. Lixo, velho. Aquilo aqui, Danilo. Aquilo aqui, Dá, viado. sai Aquilo daqui, aqui, seu ruim. trouxa. Olha a Sai, porta Danilo, aí, Zé. Olha a cabaço. porta aí, Zé. Eles vão jogar granada. Ah, vai Minha dúvida, pular, galera. famosa! O pai pulou logo atrás deles. Deitei um. É muito ruim. Deitei dois. Ah, você não vai deixar o cara salvar, né, dedo? Lógico que vou. Ah, vai se fuder, mano. Não te Nem salvo vou também, mano. ainda. Eu deito Roubado, dois, mas o cara você tá salvando. não vai ficar igual retardado aí? O moço Salvo. falou na cal, gente. Moço. Vê se o preto. É, o rosa tá lá fora, mas tem um preto que é melhor, velho. Esse cara Tá lá aí. no meu guarda-roupa. Fala, Caramba. rapaziada. Calma, gente. Tem Tem gelo? Porra! gelo. Acabou, Morre, chupirim. meu dedão.
Pô, mas isso é muito ruim, É, Daniel. ajuda lá, porra do trem. Alguém tirou o transporte, gente. Gustavo. É o Gustavo. Pô, Daniel, ele é muito ruim, velho. Gustavo entrou aí? Não gostei dessa arma. Fecha aí, tá? Ô, Fala, Pedro. Gustavo, brabo. Fala, meu doutor. A minha aula vai acabar Quem que é o tal quarta, do né, papai? Gustavo? Coisa boa. A minha acaba quinta, Patrícia. Só quinta. Ai, Ah, longe pra caramba. caralho. Caralho, também caga, mano. É, mano. Ai, gente, não tá comendo de tempo. Mas esse cara é bom, mano. First blood. Ah, quase que eu matei. Pô, mano, o cara trancou com o cara aqui. Acaba a ideia. Ei, outro cara aqui. Decapa. Me ajuda, Tê, me ajuda. Me ajuda o quê? Tem quatro é, caras. Cara... Nossa, mano, você tem problema, demente? Olha que cara Nossa. mudou. Oi. Ô, mãe, fecha a porta aí. Tem quatro caras tirando ah, em mim por causa obrigado. disso. Nossa, o TT é muito ruim, mano. A gente não sei jogar isso, não. Ah, o cara mata zero e dá 600 de dano. Fala que eu sou ruim, Daniel. Ô, Gustavo. Pô, a mão guisada vai rolar hoje. Zé, calma, só tem 6. Não tem nome. Tá, o Zé, os caras estão puxando aí, rapaziada. Mano, eu tô escutando o jogo de alguém, velho. Tô saindo. Só tem 5. Por enquanto, sim. Vídeo. Vocês atirarem alguém, galera? O Zé, ele é mais perdido que cego no tiroteio, mano. Fica quietinho aqui que não vou morrer. Você tá bem, Ari. E meu celular tá travando. Vou já sair daqui. Tá eu vou morrer. Mas não vai salvar, ó, mano. Não, não me reviva, moço. Oh, meu Jesus. Moço. Olha, mano, o King deu um tiro. O King deu um tiro. Me salva aqui, Ali. Ali, salva aqui. Eu não tenho trem de salvar. Ali, tem cara costa, costa. Ah, não, velho. Eu não tenho trem de salvar. Nossa, que não, gente, esse negócio é muito ruim. Vai ranqueado normal. Não, e pior. Não, mas pior. Você já pegou o mestre? Nossa, gente. Que desgrita. Entra aí, Booster Gol, brabo. Tô aqui, ó. Meu dano, 130. Não, meu não, Deus. Tá. Caralho, eu tô gripadão, velho. Ih, já não chega perto de mim, não, irmão. Tinha sim, tá com Zé, você tá gripado? Ô, irmão, você fica longe. Vai ficar sem a peste do Dão, não, é por causa de poeira ou doença. Vou jogar CS ranqueado que eu Ah, foda-se. Vai, vai, ranqueado, mano. Gente, CS ranqueado eu sou muito. Nossa, imagina a Dina ranqueada. Que beleza. Você deve ser tipo o João quando ele começou a jogar. Tipo o Pedro, foi o Pedro até Ai, hoje. Ai, gente, fala em João, pelo amor de Deus. Atira onde? Você. Atira, eu posso atirar? No campeonato lá, né? Ai, gente, que isso? É. Ô, mano, tem alguém que vaza no áudio do jogo aí, mano. É o Oxi, olha pra cima, Danilo, que viagem. É que bagulho lá, você pega o portal aqui dentro. Ah, que viadagem. Gente, ali.
Nossa, mas tem 5 pessoas ainda. Ah, são 7 meses, acho que eles vão. Ah, o Jean e o Pedro. A Isabelle. O Luiz, chama o Luiz, aquela amiga sua lá. Eu acho que ele não vai jogar não essa viagem. Ah, gente, que é isso? É, pra ele jogar na viagem. Você acha que mesmo? Quem? Não tá o Luiz. Caralho, mano, muito bizarro. No... Saúde. Espirrei não, pai. Nossa, meu trinco tá indo. Chegando, né, Gustavo? Coisa boa. Bate o RJ, babá. Ainda. Ai, eu caí em cima do telhado. Me chamava só uma nova. Ai, meu Deus, tem gente aqui. RJ. Meu Deus, eu vou sair daqui, eu vou morrer. Por isso que eu não caí aí. Olha, Zé, nem frago, só tá ligado, Zé, que... Aí tem cara aqui, fala. Tem cara aqui. Ah, fudeu, tem cara com... Me ajuda aqui, Ali, me ajuda aqui. Meu filho, como que eu vou te ajudar? Nossa, aí, eu deitei, eu sou muito bom. Caralho, muito feito envolvido aqui, mano. Quem morreu, mano? Eu, né, todo não mundo. Sei. Luz, Aline, Gustavo, já escolhe aí, um, dois ou três, escolhe aí. Gente, uai, vocês querem cair num lugar que tem 1 milhão de gente? Você vai o quê? Escolhe um, dois ou três aí, ou... alguém. Pode. Onde tá? Demorou. Mano, que barulhinho estranho do quando você dá like, velho. Mano, o cara me deu tiro sem arma, o cara covarde. Nas costas. Nu, viado, PSG e basta, você viu, Danilo? Bati na você viu? Pedrada. Colocar aqui na minha frente. Não. Nossa, que beleza, hein? Costa onde? Uai, Dedão, tem árvore ali, tem uma escada aqui. Acabaço. Sabe dar cão, não. Mas que... Olha o cara aqui, viado. Olha o cara aqui. Minha frente. Toma aí. Caralho, eu tô seguindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É, vou morrer. Nossa, mano, ninguém. Meu Deus, dá pra ver tudo. Ô, tem um cara aqui, mano. Ele não avisa, não, velho. Ele ia, nossa, saber, né? Puta que pariu. Olha lá, ele correu. Ele ah, vai se fuder, mano. Nossa, não dá pra jogar com o dedão, não, mano. Dá pra jogar com o dedão, não, mano. Ô, dedão, seu jogo tá vazando, velho, do som. É, você tá vazando. Eita, o gelo dele onde foi parar, fi. Caralho. E aí, mobile? Movimentação de boot, nu. Caralho. Lixo. Ih, é hack, é hack. Nossa. É hack, ela tem que ter um mano. Por isso eu morri, mano. Ah, claro, claro, claro. Porra! Ai, gente, eu perdi 8 pontos. Pra mim é muita coisa. Passa, mano. Ele não saiu?
Sei, ó, ficou bolado? Sei lá. Ai, gente, credo, esse cara ficou relato. Remutou ele. Não, ele tá. Bora continuar, vai. Oxi. Ai, que bolado. Vai, Danilo, chama aí. Chama ele aí, Danilo. Seu tempo, Dudu. Ai, pera aí. Ele ficou bolado. Você tá bolado, Edu? Olá. Gente, meu pai tá cantando aqui, então. Você não barulho aí. Oi. Que é isso, Ana? Fé. Faz um tempo. Agora eu vou jogar de verdade. Voado, diz o mané. Pedro que vai pegar a Messi, Daniel. Ah, não, só. Mostra isso. Eu também tô. Chatão. Ficar segurando ponto. Eu não vou vender nada. Luffy, a lenda tá bem de alp, tá? Se tivesse como eu vender minha conta, eu pegava. Mano, só pega o ouro. Gustavo. Fala, né? O doutor. Foi sabendo que saiu? Hã? Tô namorando, cara. Ah, tá. Claro, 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 claro. Sério? Nem pula, nem pula, nem pula. Nem ativa o token. Eu tô falando sério, né? Parabéns, então. Obrigado. Tranquilo. Imagino qualquer um, menos você, filho. É. Fudeu, Gustavo. Fala sério? Mano, você não esperou esse tempo todo pra pular, namorar, né? Mano. Seu quê? Eu fui o que mais cheguei perto a namorar. Nada disso, foi. Eu não imagino você namorando, Zé. O Gustavo, Zé. O Gustavo é mó secão, mano. Eu, né? Mó grosso. Sou mesmo. Ó, cara, aqui do meu lado eu aqui. Imagina um dedão namorando. Eu não. Luz, é que viagem. Ô, viado, nós tá sem falcão. Dedão namorando, ia ser. Pedra. Ó, já tem Vectors na ranqueada? Dá pra jogar com duas. Mas é ruimzão, nossa, mano. Não pega. Cadê de a Ali? O Ali. O que a Ali tá arrumando? Não tem arma aqui não, mano. Ó, o cara tá aqui na minha frente, velho. Ó, ali ele meteu. Ó. Que? Ó. Eliminada. Do nada. Ó, sai. Ó, Zé, doidinho picou o pé, mano. Tô de Vector, pai. Picou o pé sem falar nem tchau, filho. Ela tá no Discord ainda, não, né? Zé, eu tô de Vector e Balbó. Onde tem cara? Alô? Na casa principal. Ó. Oh. Tá aí. Eu sei. Eu tenho granada, mano. Onde que ele tá? Não sei. Chama a atenção dele fazer granada. Ai, esse povo tá... O que aconteceu? Vou ruxar, velho. Bora, bora, bora. Olha, você saiu, meu filho.
Porra, é essa? Cadê esse cara? Valeu. No lobby. Carai, mané. Deu um tiro no. Do bela tchau, bela tchau, bela tchau, tchau, tchau. Até vai ter próximo tempo. Só quando vai ter a. Será que ano que vem vai ter aquela temporada de Lacan de É, é ano que vem, né? Deve ser lá só pra junho, julho, velho. Vai demorar pra caralho. Essa porra, essa pandemia, né? Não, não é nem isso, é porque demora pra caralho pra gravar. Ah. Mas foi em. A última A outra temporada. foi em abril, né? Não, foi em junho. Foi abril, viado. Ah, então. Nossa, é que eu passei a madrugada toda assistindo com meu irmão. Tô vendo uma série malada também. Você... Só Qual? que é muito grande, mano. Vis-a-vis. Fraga, qual que é? Já ouvi falar, você Mano, é não. muito grande, velho. Cada episódio tem mais Ah, de não, meu irmão. Ah, fraga, mulher presa, né? É. Vocês estão me ouvindo? Tamo. Tá. Que você arrumou, minha filha? Eu não sei, eu saí do jogo do nada. Que filho, pelo amor de Deus. Então vai, vem pra cá, Knush. Vai pra lá, Knush. Não. Então vai. Tá bom, a senhora nem comeu, a senhora tá reclamando, não entendo a senhora. O senhor poderia dar gol? Sabia. Cara otário, mano, ele abre a live e deixa lá pra qualquer Não, só pra dar o horário. Fui na açougue, mano, fui na açougue, meu pai e minha mãe pediu. Apagar os ali. Então a gente é conteúdo pra sua live agora então, bora, que a gente é conteúdo. Desertado? Não, pera que eu vou até abrir a live dele pra eu ficar vendo ele jogar. Ah, mano, tinha que escutar uma musiquinha, né, velho? Tô indo Oxi! Alguém vem aqui na garagem. Vem aqui, Tio. Cadê tu, mano? Quase. Olha o retorno aí. É, nunca vi um emulador. Sim. Vai se fuder, irmão. Olha, eu pegar na lógica, hein, mano. Sem pegar na lógica, hein, dedão. Pelo amor de Deus. Caralho, que gelo insano, hein, meu padrinho. Morri. Sem dar peito também, viu? O teu? Ué, tá. Caralho, mano. Dois peitos rígidos. Deu 360, mano. Dei o isso. Morri. Analógico fudido, velho. Meu Deus, o dedão de analógico, mano. Pelo amor de Deus. Cerro. Que emulador é esse, Cerro. Mano? Analógico? Cerro. Você tá perdendo pro emulador de há 20 dias. Nossa, de analógico, jura? Desertada de novo, Jesus? De novo não, porque você não perdeu ainda. Deserto não? Caralho, cara de analógico usado. Pega, como? Bonito. Hein, Jesus? Jesus. Gruda aqui. É Jesus, mano. Pega o que você quiser, mano. Pega aí. Pega o que for, foda-se. Fica parado aí, pô. Ô, tem Jesus aqui, mano. Eu chamei Jesus, mano. O que tem? É, eu não apelo de Jesus. Aqui. Na quebrada onde eu moro, ele chama Jesus. Ele não mora em quebrada. Mano, não sei quem era que tava. Oxe, quem é, mano? Que isso, cara? Eu sou do gel roxo, eu sou do gel roxo. Oxe. Peraí, que eu tô arrumando o som. Poxa, é oito mesmo. Tá indo pra onde, dedão? Aqui nesse espaço. É, oito mesmo, mas chega a meter na pica. Quase pra te dar uma porrada sem querer, velho. Ô, vocês viram que o Cristiano Ronaldo. Eu nem sei onde é que tu tá, fala real. Valendo? Caralho, mas esse retorno tá gostoso. Ainda bem que não é eu, mano. Valendo, né, Knush? Peraí. Não, tu tá com o cara que é pra. Não, tá bom, vai tomar na cara, só pra largar de ser cuzão. Vai. Aí. Tá melhor. Puta merda. Ah, vai, Cody.
Uai, qual foi o retorno? Não sei, já. Dedão. É, eu não, sou não, eu. Não, pera que eu vou puxar até analógico aqui, ué. Caralho, meu dedão. Ah, mano. Não, o dedão tá puxando analógico, eu vou puxar analógico também. Eita, largou, mano. Vou fazer aqui, ó. Aí. Mas tem... Ah, não, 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 não. Tá bom. Você que sabe, meu caralho, eu tô muito quadrado. Vila aí, viado, vila aí, tô muito quadrado. Ah, eu tô mutando, porque tá dando retorno aí pra vocês. Tá suave. Bom. Vai. Cristiano Ronaldo vai vir de recarga de um Dima. É, meu irmão, não sai, tá perfeito, mano. Tá com muito vazando, velho. Não segura, não. É banho assim, ó, sem gelo. Ah, mas então, no caso de amor repito também é foda, né? 30 de vida. Aí. Ah, mas já vale se matar, não vai não? Não vai dar o meu filho. Tô capa. First blood. Vai, mata, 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 mata. Não quero perder meu troco. Tá bobado. Boa. Ah, tá bom. Ah, porra. Vai valer carapina ou não? Vale. Só vale Vector, mano. E a do a 19 e a W. Que você não tá falando nada por quê, mano? Tô aqui nas garagens. Se for fraco, vai vender pra mim. Quase não. Oi, meus senhores. Vai ter de volta. Vamos ver se... Não vale analógico também não, viu? Quem foi que puxou analógico? Você então. Podrei. Não, ele fica analógico e pulgando fixa, mano. Ah, não, é, não, dedo com necrose. Não, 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 não. Salva lá, salva lá, salva lá, salva! Dedo com necrose, esse moleque? Dedo com necrose, puxa analógico ainda buga a próxima tem que eu e o Lazupi, mano. Correto. Tem que ver os dois emulador, mano. Quero ver os dois emulador. Esse cara é ruim, mano. Não, o cara puxando analógico, eu não vou não. Sai, o cara é atrás do chão, tá muito bom. Ali, Bedão. Tô chegando. Você é igual o Ítalo rodando. Vamos, vamos. Caralho. Você tá de fome, meu padrinho. Ah, porra, mas essa bicha é espagaçadora de colete, né, mano? Não, não. Caralho, o João caiu de novo. Eu caí? Ah, morri. Já não, o Twice. Não caiu o quê? Só tem o peito, seu ruim. Eu não posso fazer nada. Bicho, horroroso. Pode matar feito mesmo, beleza? Puxa na loja. Vai, agora eu e o Azul, mano. Puxa na loja, cara. Eita, mais. Cara, não, não. Ei, vamos lá, dois, três, fora aí. Às vezes eu vim com X1, Vedão. Oxi, mano. Agora. Ah, mano, você. Ah, mano, pelo amor de agora Deus. Emulador não pode, agora o emulador não pode estrefar, não. Ah, mas não. É feio, ah, né, mano? É feio, velho. É feio. Se não pudesse, ninguém fazia. Se os mobile não tá estrefando pra você, você vai estrefar pros caras, velho. Pelo amor de Deus. Ah, Vedão. Meu Deus, cara. Que feio, mano. Cadê o Lazup? Tem aí, meu amor. Aqui, mano, ele tá passando direto. Nossa, entendeu, mano? Não, fez aí, congela ou sem gel? Congela ou sem gel? Congela ou sem gel? Congelo. Não, porque às vezes você não. Você tá só assim, ó. Cara de caraca, assim, ah, eu tô. Vai ficar, velho. Vai ficar, velho. Cara, não. Calma, não. Calma, não. Calma, calma, não. Calma, calma. Olha a minha live desse vídeo. Não, que isso, né? Foi mal. Vacilei, foi mal. Vagar.
Tá parecendo um cacururu pulando, velho. Quadrado, mano. Calma aí. Ah, não, mano. Quando o sapo canta. Mano, eu tô gostando de fim, mano. Cala a boca. Mano. Ah, sei lá. O cara agacha quando ele já não sai, que eu falei igual o sapo cururu, tá ligado? Porra. Que cara tá arruinado, mano. Que engraçado, mano. Puxa, dá-me, foda-se. Nossa, tô sem gel. É, já comprei, já comprei tudo. Eu tenho gelo, eu tenho. Deixa eu olhar esse pneu, gente, melhor. Um capa aí, dropa um capa aí, por favor. Eu não preciso dropar um com gel, como é que eu vou dropar a capa, parceiro? É o gel, tá mais barato do jogo, cara. Quando você para de reclamar, por favor. Tô aqui na direita de você. Quem for, velho. Nossa, vou ter que estar com fogo no rabo. Tá aqui, ó. Oh. Morri. Ah, mano, não vai tirar a capa, não. Ah, mas já riu aí, por favor. Dá uma riladinha aí. Tá sem escorrendo nada. Tá sem escorrendo nada. Vai aonde? Tô ruim, quero, bora. Ah, tá. Vamos ali no meio. Bora. Vai pra lá, Pablo. Caralho, tava atrás. Não, tá pra gente lá de novo, na moral. Esse aí foi pra trás. 95 de vida, mano. Morri. Valeu, obrigado. Já usei os dois kits. Esse aí foi pra trás. Bora. Ah, então é pra ficar... Beleza. Não, eu só parei, não puxando a loja. Nossa, jogar de destaque é mó bonitão, né, mano? Mas só dá peso, mano, também, quando eu tô de destaque. Calma, boa. Vai deixar relar, não é? Cadê o P? Deixa. Ê, beleza! Essa resenha aí, viu? O que faz? O que, mano? Vou. Caralho, tá difícil aí, meu padrinho. Não tá o quê, velho? Essa porra espalha pra caralho. Tá no gelo. Nossa, eu tô vendo. Mano, muito engraçado o boneco do dedão. Parece uma lagartixa mexendo pra um lado e pro outro, mano. Fudeu. Ah, mano, minha bala não saiu, mano. Nossa, meu jogo sem som é muito feio, mano. Não dá pra entender nada. Eu buguei, né? Eu também. Você é muito peitudo, viado. Eu sei, mano, tô sendo sério. Ali, tá bom. Muito tempo. O cara peitudo, lixo, velho. Essa é uma rede no cu, viado. Nossa. Não, deixa eu ver lá. Certo? Deixa eu ver lá. Vamos. Vai. Ah, sai daqui logo, velho. Véi, esse cara é muito lixo, velho. Olha essa P90 aqui, mano. Foi, eu peguei. Não dá um capa. Mano, na moral, mano, eu quero X com esse boot, mano. Pra ter ido do outro lado. Eu só falo mesmo. Quem é que vai ser ruim que vai aqui contra eu? Quem? Eu vou, porra. Analógico mata, mas peito também mata também, meu pequeno. Ah, tô só de dois velho, mano. Eu tô só de velho, deserto. Velho, deserto é o pai, boa. Então eu vou ficar aqui embaixo, o Bocozão subiu. Bocozão, fudei, mano. Chama ele de dedo com necrose, cara. Dedo com necrose. Ah, não pode ficar na loja. Ah, tá na P90, cantador! Nossa, Jesus, foi só vermelho. Deixa eu relar. Eu? Ah. Watch-wise. Ele é ruim, mano. Mano, eu só botei a cara, mano. Tomar no seu cu, mano. Tu só ganha no X do que fica parado atrás do gelo. Não pode ir na lógica, não, mano. Fala não onde tu não. Tu quer ter você também. Você não. Oi, meu tio. Deixa eu pular em cima de você. Peguei todo, mano. Caralho, que susto, viado. Te dei 3 reais, mano. Capa.
Caralho, mano, você tá de quê? Quer ventania? Oxi, como... Oxi, tá atravessando meu gelo. Que mano, o Dom me deu um tiro, cara. Tô com 20 de HP, mano. Ele me deu um tiro no peito, esse rumo. Ô, Rita. Você viu essa, né? Ah, não, mano. Toma no finalista. Subi 90 ainda. Fui, cantante. Ai, Deus. Ó, essa P90 não tá ruim, não, viu? Não tá ruim, não. Tá boa. Tá boa. Vai, bonzão. Bora ver então, hein? Ah, tô doendo. Enchi a boca desse cara de peito. Nossa, pelo menos tá boazinha, meu irmão. Isso é muito bom. Gostei. Ele tá vermelho no Twice. A mulher do sapo deve estar lá dentro. Quanto sapo canta da minha época. Nossa, sacanagem. Tá parado, pô. Vai ser ruim de perder. Tá. Já tô aqui. Caraca, mas aqui tá meio bom, hein? Caralho! Mas o cara tá vestindo gelo mesmo, aí eu sou ruim. Ué, eu não tô. Ah, não. Não, você tá com já muito cansado aí. Tô, claro. Incrível, mano. Só vou te pedir pra cá. Ah, tá da 12! Ai! Morri. O meu jogo só atrás de mim. Ah, morri pro gás. Caralho, mano, não, vamos lá. Morri lá. Porra, você me deu pra comer que já dá peito na hora, tá dando peito, mano. Pelo amor de Deus, tá dando. Não, sim, mano, você tá usando personagem, mano. Porra, não, Hila. Diana. Foi mal. É Paloma, Kelly e Alok. Tô sem aqui. Caralho, mano, que porra é essa? Caralho, meu irmão. O cara me dá um tiro e deixa com 20 de HP, um tiro, mano, no peito, mano, nem é capa não. Um peito, mano, como assim, de 2 de velho? Cadê o C, seu ruim? Cadê esse cara? Aí. Para de fugir. Tô aqui, ó. É que eu tô lagado, velho. Caralho, que jogo essa porra. Eu tô no segundo minha vida. Olha aí, cara, quase. Nossa, minha assistência tá muito rápida, eu não tô controlando. Jesus, meu filho. Ah, porra, laguei tudo. Mano, tô parado, é, então. Velho. Mano, eu não tô vendo nada, tô parado. Analógico. Ah, porra, ai, eu morri. Pera. Tem que... Porra, Dedão, na moral, mano, não vou dar só pico nos peitos, sem grava. Fica à vontade. Tá valendo, valendo. Cara, me dá um capo, velho. Quer falar que é bom, mano. Tá, porra. Eu tava com o vídeo. Você carregou, mano. Eu não recarreguei, não, meu filho. Eu tava parado. Eu parei de atirar. Tava com um de vida. Eu também vou nessa de puxar. Não, o bagulho é da peito, mano. Não desce não. Quem dá capo é pro play. Então já é, mano. Vou virar ruim, então. Ó, pai. Quem vai perder pra mim? Valeu, mano.
Não grudou um tiro de deserto. Um feito de deserto não grudou. Calma. Salva aqui. Oh, mas o tio Ice, não, mano. Você ficou quanto de HP? Fiquei 107, eu acho. Nossa, a segurada dele desistiu e tentou te matar com feito, mano. Você me deu um capa, eu corri ele aí com a Loki e com o Mano. Vontade de dar um tiro em você, pô. Bora, olha, né? Deixa eu dar um tiro aqui. De... Não, não pode puxar na lógica, mano. Olha lá, velho. Eu não tô te faltando no cara. Sai. Não, mano. Desgrudei do arrombado. Meu Deus. Tem que chegar nesse nível, não, velho. Finaliza agora. Eu tô satisfatório. Caralho, mano. Morre, eu nunca imaginei que você ia segurar até de novo. Vamos. Morri. Bugado. Ah, que lixo, velho. Ah, lixo, mas eu vou ter deixado teu pai. Vai segurar na mão do seu mano torrado. Que ruim, cara, caralho. Vou matar ele, vou matar ele. O cara vem segurando. Olha, já pode tirar? É, não segurei ele. Ah, mano, o celular tá dando transição. Não, vai pra caralho. Não, como é que você não fala que não segurou o dedo, mano? Não, era um tiro, um giro. Seu cu. Ó, seu aqui. Tava assim. Não tava, mano. Bom, aqui eu dei capa pelo menos. Não tava. Olha na live aí. Já passou. O meu tava me entrando demais, velho. Não, o cara deu uns 4 tiros no meu peito pra depois tacar em gel. Ai, ai. Vamos de dois, né? Ah, já puxei deserto. Tô meio falido também. O Gold foi embora. Não virei o gato, não. Tipo lá em cima. Nossa, caiu. Eu caí aqui embaixo, mano. Viu? Vai, eu vou na rua então. Vou descer na rua. Vou descer na rua, calma. Perdi dois kits, mano. O cara entrou dentro do gás, mano. Quem é que tá aqui? Oxe, não tem ninguém aqui em cima, mano. Mas quem vai tá com dinheiro, né, mano? Não, tá. Ah, não, duas, mano. Sem gil. Não. É. Mas aí você faz uma aberta, né, meu príncipe? Aí você. Deixa eu salvar. É, salvar com o moleque que tá lá no canto do cabelo. Dá pra rilar. Dá, mano. Que porrada foi essa? Esse cara é ruim, velho. Toma aí, ó. A fantasma de deserto ou imbecil? Tô murmurando o que aí, tio? Vai, seu. Calma aí, mano. Vai tomar seu próprio veneno, filho da puta. Eu não joguei mais cedo não, mano. Isso aqui é uma das primeiras do dia. Só joguei duas partidas de manhã, foi muito. Tá me ouvindo, filho da puta. Ai, cara, não vou salvar não. Se tu cair, não vou salvar não. Tô zoando. Aí na rua, não. Quem tá de dois Vector aí também? Ai, rapaz, dá merda. Tu não puxou? Ah, não puxei a arma. Cara, ai, mano, você ficou engraçado, você nem atirou pra mim. Só ficou andando com a arma na mão pra frente. Morri. É a porra, bicha. Você sabe que não precisa de longe não, né? Caralho, por que você não acertou? Pegando o coverzinho aí, mano. Ah, Capones, tá? Capones. Mano, não dá pra jogar com duas não, Zé. Eu só dou P. Sem problema. Tá em choque, cara. Só porque tomou um tirinho assim. Você quer outro? Sim? Próxima vez, Lazo. Deixar você se matar pra lá. Caralho, que bugou. Vem. Vamos, Jesus. Vem, mano. Já tô aqui já. Caralho, mano. Salva aqui, ó. Ninguém vai jogar, mano. Caralho, mano, não tá nem jogando, viado. Vocês decidem aí. Bora, gente. Internet caiu? Caralho, que cara ruim. Não. Caralho. Ah, bugou.
Corre lá. Ó, por que que deitado? Não dá pra usar duas. Que o jogo não deixa. Simples. Nossa, ele é tão engraçadinho, né, gente? Nossa, eu gostei muito do Dedão. Puta merda, olha aí que cara engraçadão. Olha, Dedão piadas. Dedão piadas. Não, mano, esse cara, viado. Não dá não, mano. Mata. Ah, mano. Tá tranquilo. Ai, filho da puta, mano, eu não vi o tiro dele. Eu não sei nenhum tiro dele quebrando gelo, não, mano. É, não. Que porra é essa? Vai estar desdenciado! É, pô. Eu tô de dois vetos, bora. Vem. Joyce não falou que não quer mais comigo. Ah, não, feito Thompson. Não sabia. Essas duas vectores estão roubando, né? Nossa, sai criança, infantil, capeta. Pô, fica pra trás aí, pelo amor de Deus. Vem cá, Dedão, vem cá aqui. Dedão feijão, dando 360, ó, meu. Dedão emuladores, ó. Caralho. Eu vou ficar analógico, você faz duas vectores. Não, você faz duas vectores. É, me derreta, caiu na hora que eu ia atacar o tiro no você, Choice. Bora. Você tá de duas vectores, seu ruim, cala a boca. Eu vou ficar atrás do meu jogo aqui de boa. Ah, então tá. Você tá de duas vectores, ele tá reclamando. Caralho. Vai botar do tempo certo. Morri. Vai, mas eu também fiz. Eu tô dando a minha dista play, que sucesso, cara. Me dá uma figura dona, velho. Não, filho, de DK, pra 75. Que isso? Pô, sai fora, vai, mano. Não. Doente. Nossa, tô muito trancado. Não é pra trancar, não, irmão. Valendo já, seu ruim. O Thiago 4 líder no ruim, é muito engraçado. Nossa, o Dudu lá atrás, ó, mano. Caralho! Puxa, Leão! Eu dei capa ruim! Puxa, Leão! Pega o cara daqui, mano! Vamos lá, foda-se, o Shadow. Cara ruim, velho. Ah, mano. Nem tirou o jogo. Ô, Pedro, a sala não é minha, não, fia. Dos caras que criou aqui, viado. Daqui a pouco eu vou aparecer no Discord do João lá. Tava os amigos e tava lá. O cara me chamou que eu vou perder a oportunidade de ouro, não, filho. Sou bobo. Caralho, mano, isso é muito ruim, fiado. Ó, o cara de duas vector. O cara fala, não pode puxar duas vector. E puxa. É balbal. Não, puxa dois vector também, mano. Essa arma é ruim, zona. Ah. Sabe puxar duas vector? Mano, não é ruim não, mano. Não é ruim, peste. Ah, puxei duas vectos. Puta que pariu, eu tô de duas velhas, mano. Vou... Não, tô de duas velhas também. Então vai... Os caras vão colocar 12 velhas na mão, tá ligado? Vamos, Chaninho. Volte, uai. Você vai matar, viado. Matou 5. Olha o meu dano com os áudios, tio. É, mais importante que eu matei mais hoje. Foi. Caralho, o cara fez 7 mil de dano. Também pode comprar 7 mil. Vem aqui. Poxa. Arma de demônio. Dois vector. Falei! Fudeu, eu morri. Mano, tá saindo. Que isso? Que capa cagada, mano. Que cagada, viado. Ai, ai. Não, eu saí do gelo, você me deu um tiro de mano. Ai, ai. Fala que não foi. Lixão, velho. É, arrombado.
Vai sair correndo, vai sair correndo. Imagina se fosse claro, velho. Tirar a metade do meu colete. É. Olha só, negão. Caralho, mano. Eu escutei uma Vector na minha orelha, eu falei, porra, denota de Vector, mano. Ah, não, ele segurou. Calma, calma. Segurei tudo capa, velho. Mas no final aqui você chegou engolindo. Foi capa no final. Quer que eu finalize pra tu ver? Ah, não, deixa eu finalizar, mano. Você está ganhando, filho da. Vocês estão ganhando. Dá um socão nele. Essa um socão brincadeira nele. Aí, boy. Eu nem tô largado. Ô, Troas, caralho, eu tinha tomado uma porrada sem querer. Só acho que eu não puxei o dedo, porque eu vi que era. Mano, que isso, velho? Não, se você fala que você não é cagada, você tá mentindo. É, Zé, é muita cagada. Não, eu saí do gelo correndo, ele correu e me deu um capa. Dedão, tu veio de botão, como que eu não acerto aquele capa ali, mano? Que mentira. Caraca, 7 mil de dano eu. Credo. Acabou, né, Zé? Não, como é que eu não acerto aquele capa ali, mano? Caralho, você é muito. Não, sem duas Vector agora, vai tomar no cu. Essa arma ruim do caralho. Não, tem mais não. Tem mais ela não. Ah, tá pra mim. Tem que sortear mais. Alguém vai jogar o tal do ranqueado? Alguém vai jogar o tal do rank? Eu vou. Se os caras estiverem jogando, jogar com eles. Yeah, mano, pode ver também. Do nada, meu parceiro. Não tô jogando, não?